Bem-vindos ao STP. Angola é um país fazedor de paz. Declarações do Primeiro-Ministro Santomense, Patrício Trovoada, ao jornal angolano Angop, por ocasião dos 40 anos de independência deste país, a celebrar-se no dia 11 de novembro. Nesta entrevista, o chefe de governo Santomenso considera que Angola é experiência, conhece o resultado de um conflito armado e, com sabedoria política e qualidade humana do presidente José Eduardo dos Santos. Tornou-se num país fazedor de paz. Segundo Patrício Trovada, Angola também é uma grande experiência militar no continente, pois há poucos exércitos, como as Forças Armadas Angolanas, quer na defesa e segurança, quer na manutenção da paz. Patrício Trovada realçou também o facto da independência dos Palopes ter sido conseguida depois de lutas armadas e diz acreditar que Angola é um país jovem e de futuro. Considerando de boas as relações de cooperação entre São Tomé e Príncipe e Angola, Patrício Trovada acredita que tal relação pode ser melhorada. Existem várias áreas que podemos desenvolver, como a do turismo e da imobiliária. Há mercado para desenvolver a imobiliária em São Tomé e Príncipe. Há oportunidades de investimentos cruzados entre os dois países, acrescentou.